Não, agora vai ser o talk do Rodrigo, ele vai falar sobre Flutter, como é que vocês começam com Flutter, como é que vocês criam aplicações. Flutter na prática, criando uma aplicação do zero. Na verdade não foi do zero, porque eu falei, cara, não, criar API, configurar os negócios, e ia dar muito trampo, ia ficar meio boring assim. E daí, eu comecei a tela, tem um list, a gente vai fazer o detalhe junto. Então, aí vou mostrar, vou falar um pouco o que é o Flutter pra vocês. Então tá, quem sou eu? Sou Rodrigo Castro, sou desenvolvedor Android na Concrete. Eu organizo o Android Meetup e o Kotlin Meetup aqui em São Paulo. Sou formado em sistema de informação em Coxim. Coxim para o mundo, hein? Mato Grosso do Sul. E meus contatos estão aqui. Tá, isso aqui é legal. Isso aqui falava no site do Flutter em novembro do ano passado. Falava que era Flutter era um SDK de construção de aplicativos lindos para Android, para Android e iPhone, né? E hoje, como que tá isso? Então agora eles falam que é um framework de UI lindo, continuam falando que é bonito, né? Só que agora você consegue compilar nativamente para mobile, web, desktop, com apenas um código base. Então, cara, tá muito massa. O web até foi anunciado no I/O. Claro que o web e o desktop não estão em produção ainda, mas dá para você testar já. Tá, alguns apps que já usam Flutter. Então, acho que o primeiro case que foi bem grande, assim, acho que foi em 2017 que anunciaram lá, foi o Hamilton. Foi um app que eles fizeram lá, tipo, testaram várias features de foto, um monte de coisa. E depois teve vários apps. Tem até um brasileiro, que é um tipo de meditação, não lembro de quem que é, mas tem instalado lá no site, então vale a pena conferir. Legal esse Reflector aqui, que ele tem um post no Medium. Eles falaram como que eles fizeram a conversão do site deles, o app deles para o site. E o cara comprou um six-pack e ele tava na quarta cerveja e ele terminou de fazer. Falei, cara, vale a pena ler, procura lá, acho que é Four Beers Refactly. Esse app foi eleito hoje, o app do dia, né? Esse Caraca, que massa. Foda. Tá, então... Ficou meio estranho desse lado aqui. Sobre UI, né? Então, ele gerencia toda a parte de desenhar as views. Ele usa um framework 2D, que é a Skia, se não me engano, ele é usado no Android também. Ele não utiliza componentes da plataforma, então se você tem um botão lá, um Float Action Button, ele é muito parecido com o do Android, mas ele não é do Android. O Flutter, ele precisa de um canvas e ele desenha tudo lá do zero. Então é assim que ele funciona. É como se fosse um jogo. Então daí eles garantem que funciona a 100 FPS. E ele é empacotável, né? Então por isso que era Android e iPhone, e agora tem para desktop e para web, então se tiver o Windows Phone voltar, eles conseguem empacotar também, então seria mais fácil, né? Ou então também o Fuchsia também que está saindo aí, que o Flutter vai ser o UI principal. Todo código escrito no Flutter é Dart, então eu vou mostrar um pouquinho, tipo, na verdade vamos mostrar o código aqui, né? O layout não tem XML e programática, é tudo programático. Cara, isso é muito bom, a documentação no código. Quando você instala o Flutter, você baixa o código do Flutter de produção lá mesmo, tipo do GitHub Flutter/Flutter. E todas as classes que você consegue dar um ctrl-click lá, você vê o que aquela classe precisa de parâmetro. E tipo, tem essa classe aqui, mas tem outras também que você pode usar. Então, a documentação é muito rica, então você, offline, você consegue codar e vai aprendendo junto com a documentação. Tudo é widget, tudo que você vai desenhar lá é um widget, depois você compõe para um outro widget, você vai criando vários widgets. Tem dois tipos de widget, tem um com estado e um sem estado, que eu vou falar depois. Então ele compila para código de máquina. Então quando você está desenvolvendo, ele roda na Dart VM. E quando você vai gerar o código para produção, ele vai gerar o código de máquina nisso. Então tem o modo de desenvolvedor e produção. E quando você criou o projeto lá, acho que o Android, você cria para flavor para produção, acho que o app fica com 4 megas. Eu não sei se isso está atualizado. Beleza. Então tem aqui um appzinho demo aqui, que é quando você instala o Flutter e cria um app, ele mostra isso aqui. Que é um app que tem um contador. E quando você clica, ele vai incrementar lá. Uma coisa que ele mostra nesse aqui é o hot reload. Quando você salva, O estado mantém, tipo, ele mudou o contador de mais para menos menos, e daí só salvou e alguns milissegundos foi atualizado aqui. Cara, isso é muito bom. Às vezes você está mexendo lá no... Você está desenhando uma tela de detalhe do usuário lá. Você não precisa ficar reiniciando o seu app toda hora para ver como que está. Você só salva e vai ver o resultado aqui.
É claro que tem alguns momentos quando você muda, sei lá, muda seu, sua view de estática, que agora ela tem, mantém o estado, aí o Flutter vai falar, pô, você precisa reiniciar totalmente seu app aí, mas só são algumas vezes você precisa fazer isso. Então, foi bem rapidão, vou mostrar o código para vocês aí. E provavelmente vai dar merda. Tá, vamos lá. Tá, eu montei aqui uma... Deixa eu ver se... Tá de boa essa fonte aqui? Deixa eu aumentar um pouco, né? Vou mostrar meio que a estrutura do projeto aqui. Quando você cria um projeto hoje, ele cria a pasta Android. Essa pasta aqui é um projeto Android mesmo. Então tem lá App Source. Você pode escolher se você quer criar com Kotlin ou com... Por padrão é Java ainda. Então ele tem lá Activity lá e, como eu falei, ele precisa de um Canva só para desenhar a sua aplicação. E o projeto de iOS, mesma coisa. Tanto eu não sei muito bem o iOS, mas ele segue a estrutura do app iOS lá. Tanto se você quiser mudar seu ícone aqui... Deixa eu minimizar aqui. Cara, exatamente, cara. Eu sou dev Android e eu gosto muito de usar o Visual Studio, que é muito leve, cara, tipo, comparado com... Então, aqui eu tenho o ícone aqui do... Tô mostrando aqui, né? Tem o ícone aqui do app. Então, se eu for querer mudar, eu vou lá no projeto Android e mudo lá na pasta que a gente já conhece. E no iOS é a mesma coisa. E... Deixa eu minimizar aqui. Então tá. Assets, normalmente quando você vai precisar colocar algum arquivo externo, eu coloquei aqui uns... Caso a internet desse merda, eu tinha as requisições aqui já. E o seu projeto em si, ele fica na pasta lib. Então, ele cria um arquivo Dart, main Dart lá. Que nem eu já fiz a parte do... Deixa eu voltar aqui pro app. Eu fiz a parte de listar os pokémons aqui. E daí, quando eu clico aqui, ele abre um container. O container é uma caixa aqui de nada. Então, vamos tentar mexer nesse projeto. Mas antes eu vou mostrar meio que por cima aqui como que tá funcionando isso. Então aqui... Hã? Ah, instale agora, por favor. beleza. Cara, muito ruim usar o touchpad aqui. Então ele cria um... Ele tem um método main como se fosse um jogo, cara. Tipo, o main loop é aqui. Daí eu pego e rodo meu app que inicia um widget. Que nem eu falei pra vocês, tem os dois tipos de widget. Tem o widget sem estado, opa, e o widget com estado. Então, como eu tenho meu app como um todo aqui, eu não preciso, nesse nível maior aí, que é a aplicação inteira, eu não preciso segurar um estado. Então, é um widget sem estado. Toda view, ela precisa, todo widget, ele precisa sobrescrever o método build. Então, ele vai construir alguma coisa e retornar um widget. Daí aqui eu sigo uma estrutura aqui do Material App, que ele vai seguir meio que o esqueleto do Material Design. Então eu coloquei um título aqui, um tema. Se quiser mudar o tema aqui para Red. Ó. Tá lá. Então, cara, isso é muito foda. A produtividade é absurda. E legal que, tipo, essa classe Colors aqui, ele mostra a parte do site aqui, onde que tá o... No Android Studio ele funciona, tipo, ele tem umas coisas que ajudam mais, assim, com o negócio de cores, ele mostra as cores certinho. E a documentação tá aqui, sim, mano, tipo... acho que tem vários assets aqui também junto, né? Beleza, continuando aqui... Posso sim, aqui no Color, eu tenho Colors, que ele tem um array de cores, né? Posso colocar... No Material Design ele tem um... Cadê o esquema aqui do... Ele tem os tons lá. Então, você pode pegar aqueles tons lá do Material Design. Deixa eu ver se aqui no... Ele mostra aqui quais são aqueles de 100 até, acho que... 900, né? Até 900. Opa, o que eu mexi aqui? Opa, essa é a tela de erro do Flutter. Voltou. Deixa eu colocar aqui o shade alguma coisa. É que Ah, tá. Boa. Beleza. Então, em seguida aqui, eu coloquei todas as views aqui na mesma classe. Não faço isso em casa, né? Mas, vamos seguir.
Então eu crio aqui o... Ah, eu coloquei essa criação aqui dessa feature aqui fora, porque eu tava tentando testar. Só que eu não consegui testar uma feature aqui, deu pau hoje. Eu falei, vou deixar depois. Mas beleza. Ah, chegando numa coisa diferente aqui que é bem legal. Esse scaffold aqui, quem já codou com Rails, cara, sabe que é o mágica, né? E, então ele te ajuda muito, assim, na... Ele te dá meio que, um app bar. Então ele vai desenhar uma toolbar. E se você estiver compilando no Android ou no iPhone, ele vai desenhar de acordo com a especificação da plataforma. E ele já tem uma view ali, que é o title. Eu poderia colocar aqui também, o que um app bar aceita como parâmetro. A gente pode ver na documentação aqui. Tá, ele recebe aqui, um leading, um title, actions. Actions são os botões que ficam na direita ali. Eu posso colocar aqui um actions aqui, e um ícone aqui. Icons e, sei lá, um alarme. Acaba apanhando com o teclado aqui. Ah, meu Deus. Não consegue, Moisés. Tá, então eu criei aqui, apareceu um íconezinho lá. Então, cara, tipo, mó da hora. Vamos desfazer. É. Tá, o que eu falei que eu tava tentando testar era esse feature builder aqui. Então, quando eu crio o meu app, eu vou criar lá a toolbar e vou fazer uma requisição assíncrona passando essa feature aqui, né? Então, o que eu faço aqui no Get Pokémon aqui? Eu pego, procuro aquele asset que é Pokémon lá e vou converter o JSON para um objeto mesmo. Então, eu pego aqui um objeto que eu criei o mapa de transformação e retorno uma lista de Pokémons. Aqui, eu vou mostrar o... Ele só tem nome e ID e a URL da imagem dele, né? E esse aqui é o mapa que ele faz a transformação. Beleza. Uma coisa legal é que esse widget, que é o feature builder, ele tem uma feature e tem um builder. Uau! Ok, tá, então eu consigo ver no snapshot, que é o segundo parâmetro aqui, eu consigo ver algumas coisas que ajudam. No caso, eu coloquei se ele has data, quer dizer que ele finalizou e tem alguma coisa, informação lá. Mas eu posso colocar se ele tem um erro, qual o estado que ele está, se ele, tipo, connection state aqui. Se ele está ativo, se ele está esperando. Então eu consigo fazer várias validações. Coloquei só has data. E o legal é que ele vai entrar a primeira vez aqui, ele não tem dado ainda. Então ele vai retornar um load. E daí assim que ele tiver algum resultado, daí ele vai pegar e tirar o load, que na verdade ele vai construir de novo, né? Então eu vou rodar aqui por cima. Você vai dar o refresh. Ah, lá, loading e a lista. Então fica bem legal você tratar os estados aqui do tipo, tá carregando e tá carregado. E seria legal colocar também erro, né, aqui, né? Eu não coloquei. É importante. Beleza. Então, eu criei uma lista aqui, e para cada item da lista, eu crio esse Pokémon List Item aqui, que é um objeto que eu defini aqui embaixo. Não faça isso em casa. Tá, então, para esse objeto receber um parâmetro, eu mudei o consultor dele aqui e criei aqui o objeto que ele vai ter, né? Cara, isso aqui é muito legal, esse list title aqui. É uma view que ela tá meio que pronta e ela tem algumas coisas interessantes aqui. Então ela tem o leading, que é uma área reservada à esquerda, então tipo, você podia colocar uma foto na pessoa, coloquei a foto dos pokémons. Tem o title, tem o subtitle, que é uma view meio que com um texto menor, com uma cor mais clara para ficar ali embaixo. Tem o trailing, que é uma view que fica mais, tipo, eu coloquei os números ali. Então ela meio que estrutura uma para você colocar numa lista. Então fica bem legal. E ela já tem um onTap. Então eu consigo implementar onTap ou longPress. Daí no caso aqui, eu implementei o leading, o trailing, o title e o onTap. Acho que isso aqui eu não sei se precisa.
Beleza. Sim, sim. É tipo. Você consegue criar várias views. A ideia é essa. Você tipo, cria uma view lá customizada, você. E você. Ela vai ser um widget no final. Então, tipo. Você consegue até copiar o que foi. Como foi implementado o list tile aqui. Você vê o que você acha interessante pra você. O código tá aqui. Claro que tem muito comentário aqui. Que é. Ajuda, às vezes ajuda, né? Enfim, deixa eu voltar aqui. Tá, então beleza. Como que eu faço transição de tela aqui, né? Então eu coloquei no método onTap aqui, uma função anônima aqui, né? Então ele dá um navigator push. Tem outro jeito de navegar aqui no Flutter. Eu usei um jeito, tipo, mais simples. Tem um jeito de você definir rotas, então meio que... Eu falei no slide, mas é legal reforçar. Tudo que o Flutter desenha é parecido com o nativo, mas ele desenha do zero. A ideia dele é essa. Legal que, tipo, ele copia tanto assim, que nem aqui no Android, quando você puxa uma lista pra baixo, ele faz esse arco, tá vendo? Então, tipo, você quer igualzinho o nativo, mas ele é copiado. Tipo, eles desenham, criaram do zero no Flutter. Tipo, se fosse iOS, o mesmo código aqui buildado, ele fazia um... Ele puxaria toda a lista para baixo e quando eu soltasse a lista subia, assim, né? Dá um bounce, que eles falam. Mas é importante ressaltar isso aí mesmo. E então, o que eu estava falando aqui, eu poderia definir várias rotas que nenhum site. Tipo, a root é minha home, daí a details, barra detail, barra id, seria o id do, tipo, do lugar. E eu não defini nada aqui, eu só chamo direto uma view. Então, aqui eu estou chamando aqui essa Pokémon detail, que é uma state widget também. E eu, se eu não retornar nada, esse aqui é legal. Se eu, toda widget, você tem que retornar uma coisa. Alguma view, alguma coisa. Se eu, sem querer, eu retornar um null, que ele vai dar pau. Fala assim, ó, uma view que você está criando tentou retornar null e, cara, não pode. Deu ruim. É. Beleza, então vamos tentar desenhar essa tela aqui. Ó, vamos copiar ali do de cima, que é eu criei um scaffold. E daí o que o scaffold tem? Tá, ele tem app bar, tem o float action button, tem o body. Vou usar o app bar. E no app bar eu vou criar um app bar. E dentro da appbar vai ter um child aqui. Cadê? É um title, né? O que eu posso colocar no title? Acho que vou colocar o nome do Pokémon no title, então, quando eu abrir aqui. Então, vou colocar ali o Pokémon. Desculpa, tem que ser um widget, um text, que vai ter o texto que eu quero, que é o Pokémon.name. Vamos ver se isso funciona? Tomara, né? Beleza, funciona. E é legal que, como eu criei um scaffold, ele já sabe que ele veio de uma view, uma view chamou ela. Então, eu já queria a estrutura de up, com animação e tudo. Legal se eu colocasse dois float action buttons em posições diferentes, ele chama de superhero, que é, ele faz a animação do ponto A ao ponto B sozinho, você nem faz nada. Muito foda. Beleza, vamos continuar aqui. Aqui é a formatação. Opa. Cara, eu nunca lembro... Formatação aqui. Sempre é uma activity só. Esse é um canvas que ele tem lá, ele vai se virando. E essas transições aqui são entre tipo, views da mesma activity. Não precisa se preocupar com o estado. Na verdade, o jeito do estado é diferente do Android, né? Tipo, se você rotacionar aqui, provavelmente ele vai reconstruir a sua activity, que nem do Android mesmo. Mas não sei muito bem como que seria essa parte do controle de estado ainda. Uma pergunta interessante. Beleza, continuando aqui. Vou colocar aqui um body aqui. Tá. Vamos colocar a imagem do Pokémon de novo lá. Então é uma image. E legal que eu consigo criar uma image de um tipo do zero aqui,
ou eu posso criar uma image.network aqui, que é um jeito mais reduzido de fazer. Então, pokémon.spriteURL. Vamos ver lá. Beleza. Ficou meio estranho, né? Uma view legal que dá pra gente fazer... Ó, tem até uma feature legal do Flutter... do Visual Studio e também do Android Studio. É tipo, você dá um control ponto lá, você tem as opções aqui. Sei lá, eu quero centralizar a minha view lá. Então, centralizou. E tipo... Uau! E se eu não quiser mais essa view, eu consigo, sei lá, remover ela aqui. Porque vai criar uma estrutura, tipo, em alinhada. Fica ruim de você remover o parênteses lá em cima e embaixo, né? Então você consegue usar essas features aqui. É, eu vou criar aqui um widget que não está na lista. Então eu vou criar com um novo widget. Falta 20. Tá bom. Cara, essa view eu acho muito bacana, é expanded. O que ela faz? Ela explode. Ah, tá. É por causa que ela tem que ser filha de uma coluna ou de uma... É que ele fala aqui, ó. O uso errado. Não sabe, né? É, esse erro vermelho aqui não é só feio, ele te ajuda, né? Então ele fala, o uso errado aqui, ela deve ser... Como ele fala? Has no flex, all os parents devem ser... Tá, eu acho que se eu colocasse numa coluna e depois colocasse dentro, seria fazer sentido. Então... Ela não pode ser filha de um scaffold direto. Hã? Ela pode ser filha de um scaffold direto, vai ser um flex. Children... Caralho, sai. Tá, ele vai criar aqui uma... Nossa, mano, saudade do meu teclado, velho. Tá, então eu criei uma coluna e eu acho que eu consigo, a partir da coluna, eu consigo criar um expander. Eu posso errado também, né? É dentro do expander, não é uma batida. Oi? É dentro do expander. É dentro da coluna, né? É uma filha da coluna, poderia ser. É que criou fora do design. Tá, colocar aqui. Ah, tá, acho que faz sentido. Eu quero mostrar o expander de hoje aí. Beleza. Tá, expander parece um view centralizada, né? Só que não é. Duvido. Cara, eu queria formatar. Como que é a formatação aqui no Visual Studio Code, vocês lembram? Nunca lembro. Não é Ctrl Shift F. É Ctrl K F. Caralho, só queria formatar. Vou formatar aqui nos enterzão maroto aqui. Isso aí. Tá. Boa. Vou colocar aqui uma view aqui abaixo, um text. Que vai ser o nome do Pokémon, né? De novo. Vocês conseguem ver que o expander, ele tá meio que pegando todo o espaço disponível. E tipo, o que sobrar ali vai ficar pro text. Só que se eu englobar o text dentro do expander também, ele vai pegar. Deixa eu tentar pintar esse aqui, acho que fica mais. Tá foda. Depois. Isso. Vírgula. Cara, eu queria formatar muito esse código. Doendo. Deixa eu ver o que ele tem de filho. Vamos lá, ele tem um... Ah, ele só tem um filho só. Ele... O background dele? Não, é que eu não queria... Pinta o text ou o da sala. Né? É. O que acontece? Eu não queria fazer isso, mas... Deixa eu ver. Você vai pintar o text só aqui? É, vê o que acontece. Por que você queria pintar? Só explica. Ah, eu vou tentar colocar no... É para os passos que ele tá preenchendo aqui. Então... Container, color...
É, não é, não é que eu queria pegar todo o espaço disponível. Beleza. Ficou show, hein? Ficou top. Ah, pergunta ali, Rodrigo. Não? Alguém tem uma pergunta? Tá. Continua. Beleza. Uma coisa que eu posso fazer aqui também. Vocês viram que ficou estranho aqui a... Mesmo que ele tá expandindo o... Eu pintei ele, ele ficou assim, né? Acho que eu vou deixar a cor lá e mostrar o que eu, um outro exemplo. Isso. Então eu coloquei aqui o container. Tá. Então eu consigo. É, tem. É como se fosse um linear layout isso aqui. Eu consigo colocar aqui um cross axis alinhamento, né? Então, consigo definir aqui o alinhamento do eixo ao contrário da coluna. Então seria na horizontal. Então eu quero falar que ele precisa esticar. Então dá um stretch. Era isso que eu queria. Sacou? Então... E legal que tanto o Pokémon centralizou, quanto o texto ficou no início, né? Beleza. Tá, então a gente pode fazer aqui... tirar essa cor aqui, por favor, né? Remover o container. Tá. Acho que eu vou fazer uma Feature Builder aqui. Que tem uma Feature e um Builder. Importante reforçar. É. Tá, eu deixei pronto aqui o repositório local. Tá, tem os movimentos do Pokémon e o habitat que ele tá. Vou pegar aqui o Move. Então, vamos chamar lá o Pokémon Repository Local ponto por habitat. Então, essa feature, ela retorna uma... Eita, pô. Ah, tá. É porque eu não defini o builder. Daí ele explodiu. tá faltando parâmetro, que é o build. E não tá funcionando contra o ponto aqui. Não é tão mágico assim. Ah, argumento requerido, builder. Dele tem, eu posso definir aqui que eu sei qual que é o retorno, então fica melhor aqui eu retornar uma... Ah, na verdade é uma string só, né? Que ele fala só qual que é o habitat do Pokémon, de onde que ele é, se não me engano o primeiro ele é da caverna. Então, aquele mesmo esquema lá, se o snapshot... Se ele tem um... Has data. Eu vou retornar um text com o snapshot.data. E quando ele entrar, ele não vai ter nada, então eu vou retornar um load. Circular Progress Indicator. Posso até mudar a cor. Né? Tá, como está local aqui, ele está instantaneamente, né? E também está mocado. Vamos mudar essa chamada aqui para a chamada real mesmo. Tá. Assinatura é diferente, ó, dos métodos. Acho que eu... É que para testar aqui eu passei o HTTP Client. E o Pokémon ID. Ah, tem que construir aqui, eu acho. Beleza. Tá dando ruim. Oi? Deveria. Ah, é que eu fiz merda aqui. É, vou colocar como lista aqui, mas vai ser um item só. É que essa API eu achei muito boa, não. Eu queria fazer com places, só que daí... Oi? É.
É, eu queria fazer com Places, só que a API do Google tava... Eita, pô! Monstro! vamos ver de novo, cara, que foi muito bom esse load. Ah, tá. Não, eu dei um full restart aqui na aplicação. Cara, como que eu corrijo isso? Eu acho que consigo colocar um center aqui, dele não vai ficar tão feio. Não, é só colocar dentro do... De um center. Caralho, velho. Não consegue. Cadê center? Ah, tava ali já. O cara... É, não, vou... Não. Hot start aqui. Melhorou, né? Tá. Quanto tempo tem? Quanto tempo tem? Tá bom. É, acho que eu vou terminar antes. Eu vou... Deixa eu ver... Deixa eu pensar em alguma coisa. Ah? É, eu tô pensando em mostrar os testes, mas deixa eu ver se tem alguma coisa antes que eu poderia mostrar aqui. Tá, eu não mostrei como que eu fiz a request aqui, né? Acho que é bom mostrar como que foi feito. Foi bem simplesão aqui. É, na comunidade a galera tá abordando assim, gerenciamento de estados. É, um tópico um pouco mais avançado, né? Mas acho que vale a pena ressaltar. Tipo, tem... A galera tava muito falando, estuda o Block aí e tal. E, tipo, o Block é legal, só que eu acho que ele é muito complexo pra quem tá começando, sabe? E até no I/O desse ano o Google falou, cara, tem o Providers, acho que é muito bom pra vocês começarem. E até eles colocaram, eles querem um app lá, que é um joguinho de... Você cria uma empresa que começa a desenvolver software lá, você vai arrastando os boards lá. E eles colocaram como case e todo o agenciamento de estado nesse app tá com providers. Beleza, como que eu implementei aqui? Então, buscar pokémons, eu passo o cliente HTTP aqui, chumbei a URL aqui, do Pokédex. E essa API aqui, os caras, ele bate no GitHub, então eu tava vendo lá, né, tipo... Você pode bater 100 vezes por, 100 vezes por minuto. É por causa que ele bate no GitHub. O GitHub que trava. Ah, tá. Tá ligado? É uma API do GitHub mesmo. E daí eu assim que retornar, se for sucesso, eu pego e passo aqui e transformo meu objeto no, tipo, cru no, na lista de pokémons. No caso, você passou o client lá na view, né? Exatamente, a intenção é essa. É que tipo, eu fiz ontem aqui para. Mas é exatamente isso, é você deixar externo, tipo, vai compor a sua view, tudo que depende, para você testar mais fácil isso depois, né? No teste eu vou mostrar por que eu fiz isso, porque na hora eu injeto uma HTTP mockado. Entendeu? Beleza, eu acho que posso mostrar agora o teste já. Então, ele também cria aqui na arquitetura aqui. Acho que antes de mostrar o teste, eu vou mostrar. Esse pubspec YAML aqui, que é um arquivo de configuração, que ele fica aqui o nome do projeto, a descrição, a versão. Você vai colocar todas as dependências de libs externas, você vai colocar tudo aqui. Então ele já vem com a Cupertino Icons aqui, que são os ícones do iPhone. E eu coloquei HTTP e Provider. Eu ia usar Provider, nem acabei nem usando. E na dependência de desenvolvimento, eu coloquei o Mockito. Então o Mockito é, tipo, a gente usa no Android aí, é o mesmo Mockito. Beleza, então eu criei aqui testes unitários. Então aqui ó, eu criei um mock client aqui, que ele pega e sobrescreve o HTTP client, que é um cliente mockado. E daí quando bater na request de Pokédex, eu retorno uma request que eu deixei local lá. Aqui. E daí eu até falo que ele vai dar 200 e beleza. Daí eu espero que essa chamada aqui tenha uma instância de lista de pokémons. E o outro cenário de teste que eu fiz foi que eu forcei que deu um 404 not found ali e ele esperou que arremessou uma sessão. Teste de view aqui, cara, eu juro que eu tentei testar, clicar na lista e abrir o detalhe, só que por algum motivo o Future Builder, ele não, na hora que ele abria a tela, ele só via o loading, ele não esperava, de nenhum jeito esperava resultar, mesmo com
com o local, com o mocado lá, ele não ia. Daí fica pra depois aí, até que sem conseguir me falar aí, beleza. E eu fiz um teste aqui que é, quando ele abre, ele vai dar aqui um pump widget que ele vai criar o meu app inteiro. Tipo aqui, coloquei o app no maior nível. E eu espero que ele vai achar um texto escrito Pokémon. E achar pelo menos um só. Então tem várias asserções aqui. Cadê meu mouse? Ó, finds nothing, finds one, finds any. Então se tiver 5, eu posso colocar 5 lá. Até bem legal que eles mostraram no I/O um esquema de... Você consegue testar se a sua view atende uma especificação. Então você coloca numa linha só aqui, a sua view lá, ponto meets specification. Então se ela está com contraste errado de cores, sabe? O fundo é branco e o texto é tipo amarelo claro, daí ele vai quebrar seu teste. Tipo, nesse nível, eu achei muito, muito massa, cara. Deixa eu ver, acho que o teste também foi isso. Beleza. Eu, tipo, como eu tô com foco aqui no teste, se eu mandar rodar, posso dar um command line aqui. Dá um flutter test. Daí quebrou. Errou! This might be a bug. Passou tudo. É. A gente falou que deu pau no espaço, sei lá. Nossa, que é muito... Ou pode ser que você seu espaço... Enfim, passou os dois testes que eu tenho aqui. Eu posso definir qual que é o teste que eu quero rodar. Então, eu vou lá na pasta teste. Ó, tem um Pokémon teste. E tem também o teste widget, que só tem um teste, né? Vamos rodar. E o legal é que... eu tô rodando tudo na Dart VM aqui. Tanto o teste de view, quanto o teste de unitário. Então isso é muito bom. Mas se eu quiser rodar no device, eu consigo também. Eu não lembro o comando agora. Você lembra de cabeça aí, Ju? Não, tá por aí. Daí você consegue ver ele criando a sua view lá na hora lá e rodando. O que é necessário pra começar com o Flutter na máquina? Tem a Dart aí? Não, você instala só o Flutter que ele já vai ter o Dart como dependência já. Você instala o Flutter e já instala a Sim. Dart. E é legal que ele, você roda o Flutter, ele vai pedir, quando terminar de instalar, ele vai rodar o Flutter Doctor. E daí ele verifica se seu... Ah, tá. Bom. Então ele verifica se seu ambiente está preparado para rodar. Então ele fala, no issues found, então ele precisa, tipo, pelo menos ter um device conectado. Mas se no Visual Studio, se não tiver, na hora que você mandar rodar, ele fala, tem esses devices que já estão criados. Ou então tem um device que está plugado. Você pode selecionar ele também. Então, você pode rodar tanto no Android Studio. Ele até viu quais switches eu tenho também, o IntelliJ com o plugin, ele já mostra. E normalmente eu prefiro usar o Visual Studio Code. E o projeto você criou também com o Flutter. Isso, você consegue criar um. Dá um Flutter, create, sample. Daí vai lá e criar os dois projetos. Olha lá, iOS, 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 Android, Android, Android. E criou. Você consegue criar aqui uns parâmetros definindo se vai rodar, se vai criar o projeto iOS com Swift, se vai criar o projeto Android com Kotlin, entendeu? Daí por padrão ele cria os antigos, né? Que é Java e o Objective-C. Isso aí. Uhum. Então, toda vez que você muda o estado, eu até não fiz um exemplo aqui, mas quando você, eu só usei views estáticas, né? Mas se eu usasse uma view que tinha estado, toda vez que você muda o estado, você manda ele redesenhar. E só que daí ele só vai jogar fora só aquilo que ele acha que é sujo, tipo, só aquilo que vai sofrer uma alteração mesmo. Então ele não vai redesenhar tudo de fato, ele vai desenhar só aquilo que precisa. E assim eles prometem que vai rodar 60 FPS ainda. O legal é que é tudo em cima de um Activity. Exatamente, é um Activity só tudo. Que é aquela do Java. Você isso. Em relação a isso, já entrando em outra pergunta, você falou que o ícone da aplicação se trocaria no, dentro da pasta do app.
Isso, lá na pasta do Android mesmo, lá no Sources lá. No caso de outras coisas, ou só o ícone mesmo, que tem essa exceção. Ah, tá, perfeito, é uma interessante. É, imagens que você vai gerenciar no projeto mesmo vão ficar na Assets e você vai declarar elas lá no PubSpec YAML. Então aqui, eu devia ter mostrado, acabei esquecendo. No final aqui, você vai colocar foto, áudio, tudo você vai colocar nesses assets aqui. Até ontem eu estava vendo um projeto que um cara criou, que é, ele faz meio que nem um Android. Porque para mim criar, quando eu vou criar esse objeto aqui, eu chamo ele inteiro, barra assets, barra pokémons.json. Eles criaram um projeto que chama R alguma coisa assets, que você vai chamar direto Pokémon. E daí ele já sabe que é um asset, que é um JSON lá e aí se vira, entendeu? Achei bem legal esse projeto. Que tipo de vetor que ele suporta? Tipo, imagem vetorial? Suporta SVG? Suporta RAW? Eu nunca testei. Mas, tipo, eu só testei com imagens PNG, JPG mesmo. Tá. Agora, o vetor eu nunca testei. Mas acho que suporta sim, acho que sim. Mostra o site do Flare. Fala. Boa. Fala. Claro. Cara, eu não sei. Mas aí, cara, eu pagaria pra ver. Eu acho que, cara, a produtividade é muito foda. Tipo, é muito. Você se sente muito produtivo, assim. O developer happiness é muito massa, assim. Tipo, você vai vendo o resultado na hora ali. Eu acho que, cara, no Android você vai lá compilar toda vez, 3 minutos. Se for 3 minutos seu build, né? Se for seu build, o meu mais ou menos 3, 4. Mas, cara, tem umas coisas assim que ele me ganhou, assim, na produtividade. Mas a parte de produto mesmo é uma decisão bem maior, né? Eu não sei se... É, vale lembrar que o volume de... Ah, Nubank, os caras estão adotando, né? É, vale lembrar que o volume de isso também não é muita coisa, porque muita gente abre isso de qualquer coisa. Tipo, ah, não tem... Sim, eu sei, mas 6 mil é bastante. Sim. Sei lá, também é sinal de popularidade, né? Tá? Tem muita gente olhando pra tudo. Né? E tem uma coisa que eu quero dar uma explicação. Todas as issues lá, tem uma, assim, de plugins que são suportados pela própria... Para o time do Flutter, são lá também. É, existem issues que são de Android, iOS, web. É que centraliza muitas plataformas, né? É o único issues que eles olham é lá e eles têm vários repositórios, tem muitas responsabilidades para eles tratarem, realmente. E acho que até o site fica dentro do projeto principal também, eu acho que, se não me engano. Aí, tipo, vamos fazer um mashup para nós. Mas na comunidade. No Slack do Android Dev BR, essa semana, na Fight of the Week, a gente tem uma discussão sobre essa. Tá? O Biratan, que é um grande dev, um amigo nosso aqui, falou que assim, olha, se o Google está desenvolvendo isso daí, mas eles quase não fazem dog food, né? Eles quase não utilizam o Flutter dentro do próprio Google. É, existe um projeto do AdSense que utiliza, mas não tem um Gmail, não tem um aplicativo grande utilizando o Flutter ainda. E é uma tecnologia nova, não tem como negar. E é um certo, assim, é um certo risco que você pode estar tomando aí pro Flutter. Mas ao mesmo tempo, você ganha aplicativo com 10 aplicativos para Android e iOS. Magic. É. Olha lá. Beautiful. Se você pensar que nesse Google I.O. eles falaram que estão colocando suporte para web, no próximo Google I.O. você vai estar assim, galera, tá aqui o aplicativo Android iOS e nosso site com único base de código. Então, assim, se você puder apostar no futuro, eu acho que esse é o futuro que você deve apostar. Tem tudo que você pode fazer no nativo, você pode fazer no Flutter? Out of the box? Não. Mas tem muita coisa que você pode fazer no Flutter e que vai te salvar muito tempo. Em vez de desenvolver em 2 plataformas, ou 3 plataformas, ou 5 plataformas. Pelo menos a meu ponto de vista. Boa. Tá. Eu quero fazer uma pergunta. O desenvolvimento do React, do Flutter, né? Que eu acho que são meio. Sim, sim. É bem inspirado, algumas coisas de estado, essas coisas. Acho que... A minha principal dúvida é como você tá. Beleza, você desenvolve as coisas pro Android, fica bonito e tal, você quer aplicar e tal. Só que pro iOS. Você também precisa abrir o Xcode para compilar, colocar seus profiles,
Você fala pra produção do iOS? É. Ou pra desenvolver mesmo? É, não. Se você colocasse sei lá, no flight, ou gerar um IPA, você precisa abrir o Xcode. Tá legal que tem uma CI que é o. Como que chama? Codemagic. É bem legal que ele tem um CI e CD for Flutter. E, cara, eu até vou mostrar um jeito que não é simples, cara, que eu pegar esse meu projeto e consigo rodar ele lá. E, cara, é meio que instantâneo, assim. Cadê o... Cara, começou a buildar o CI já no meu projeto. Só, tipo, isso. E ele vai mandar e-mail pra mim com o APK e com o IPA também. E se eu consigo colocar as chaves aqui, né, no, nesse CI/CD. Não, mas aí você não precisa abrir necessariamente o Xcode pra indexar essas chaves. Não precisa, é. Você consegue configurar todas as chaves aqui de publicação, tudo no CI. Mas ele é focado pra Flutter ou eu posso colocar no CI/CD? Eu acho que ele é focado em Flutter. É focado em Flutter. É legal que vai ter, aqui em São Paulo, acho que tem ingressos ainda, vai ter um evento do Flutter Talks, acho que é em agosto. E vai vir um cara dessa empresa e vai palestrar. Vai ser bem massa. Mais pergunta, ó. Então, acho que é uma tecnologia tão nova que a gente já tem como falar na ponta aí, tem o Metroid, tem o Gitar, tem o Metroid, etc. Qual a vantagem que o Flutter tem chegar agora e. Então, o jeito. A diferença do Flutter em cima do React Native é o jeito que ele. O React Native, ele transpila o código, né? Ele vai gerar o código nativo no final, não é? Resposta errada. Ele só gera a interface nativa, mas você está rodando dentro do seu aplicativo Android JavaScript. Isso. E para comunicar a interface nativa com o JavaScript, tem as bridges. Essas bridges são lentas. Pelo menos é o que eu ouvi falar bastante. Bridge nativa, tipo, Objective C, Java, não tem as bridges. Quando você manda uma mensagem do JavaScript pro código nativo, isso é lento. Pelo que eu vi, isso era. Na verdade, ele não entende o objeto, na real. Sim, não. Você tem que fazer a comunicação. Então, daí o jeito que ele tem uma bridge também, só que dizem que é mais produtivo, assim. Eu não sei qual que é os números, assim. Vai lá. Ah, legal. Beleza, não sabia. Isso é bom, uma puxando a outra pra cima, né? Eu também tenho o que ter com o jeito, o cara fala pra um C++, que ele compila tudo em C e C++ também. Certo. Você tem um QML lá, que é como se fosse um XML da vida, você define a parada, você consegue colocar o próprio JavaScript ali dentro também, e você também consegue controlar as telas e as outras, etc. Entendi, foda. Eu posso fazer uma analogia aqui pra você? Existe uma analogia que é assim, a história da galinha que chama o porco pra fazer um restaurante. A galinha chama o porco pra fazer um restaurante. Ovos e bacon. Ovos e bacon. O Facebook tá ali provendo suporte pro React Native e ele tá provendo os ovos. O Google está apostando no Flutter conferindo no bacon, porque se ele está falando que vai usar isso no Fuchsia, ele pensa que ele vai se tornar para dispositivos mobiles, wearables, e está tentando esse suporte para web, para o desktop também, dá uma impressão que o Google está pensando mais no. Ele está pensando no bacon, né, na trip. Ele está pensando um compromisso muito maior. Em relação ao React Native, do Facebook com o React Native. Pode, um dia que ele quiser parar de fazer coisa, ele pode parar. E sem perder tanto em jogo para ele. Então, o Google tem essa imagem manchada de muitos projetos morrerem, né? Nossa, da Google Graveyard, né? Sim, mas
muitos produtos para público final. Inbox. É um produto para desenvolvedores. O que a gente entende é uma aposta que o Google está fazendo forte para plataformas que ela gerencia. Google, Android, Fuchsia e agora o Chrome se tornando o Chrome se tornando o navegador base de quase todos os navegadores aí. É, outra questão também é porque assim, a plataforma que você vai utilizar, ela depende passou os testes. Do que a sua equipe está confortável e do que o seu produto precisa. Né? Então, o React Native surgiu com uma necessidade das pessoas que não trabalham com aplicações nativas. Né? O Flutter ele tem mais ou menos essa necessidade, mas ele tem uma questão da performance, ele trabalha em cima do Canvas. Você tem, o próprio Google tem o PWA também, então assim, eles. O Google ele tem um serviço, ele tem um próprio serviço que é concorrente dele. Então tem que analisar agora todo mundo programa em Flutter. Né? Seria legal, mas você tem que ter um cenário, né? Exatamente do que você vai trabalhar. E tanta abordagem agora que eles estão indo para desktop e web também, não sei como que está o React Native nesse ponto. Então talvez seja um diferencial também. Só mais um aí. Então, a comunidade está adotando bastante o Redux. E agora, essa parte dos providers que o Google criou nos projetos. Teve o bloco que eles criaram no Ads, no aplicativo do Ads, esse bloco. E daí eles falaram que funcionava naquele projeto, mas não é para qualquer projeto, né? Tipo, a galera acha que é bola de prata e vai estar usando em tudo. E daí eles criaram esse provider que é meio que um listener. Você passa, tipo, vai cuidar, tipo, uma view vai escutar, uma view vai reagir sobre aquilo. E é bem simples, o conceito, né? Mas acho que é uma arquitetura que está bem definida é o Redux, eu acho, hoje. Que é tipo. Terminou o build, ela passou tudo. Aí. Quer fechar alguma coisa? E. Cadê? Não tem Mac, você gerou uma PK pra S, cara. Que lindo. Cadê? E, foi tarde, né? Mais perguntas aí? Não sei se vocês têm mais alguma? Mais um pouquinho, mas. Sobre se eu quisesse fazer uma modularização, essa é uma primeira, é uma discussão que faz sentido se eu estiver desenvolvendo em Flutter. Sim. É possível estar utilizando outras ferramentas de conjunto. Kotlin Native, por exemplo, para definir uma camada de negócio da aplicação e utilizando mais a camada Flutter com Dart para minha camada de apresentação, por exemplo. Tá. A primeira parte, que é a parte de modularização, a galera tipo, defende bastante. Assim, você, tipo, cara, como tudo é widget, você meio que cria uma parte do seu app tipo, que ela vai ser independente o suficiente para virar uma lib. E você cria seu app externo e vai depender de várias libs, entendeu? Agora, essa parte de. Se eu quero comunicar com alguma coisa, uma lib nativa do Android, por exemplo, ele tem uma platform channel que chama. E você vai ter que implementar lá na linguagem, no Java, Kotlin mesmo. Você tem essas opções. Agora, Kotlin Native, eu nunca vi nada, eu não sei se tem. Se não me engano, o pessoal da OLX fez um experimento com Flutter e Kotlin Native. Que aí, a partir de certo banco de dados, era tipo, era um SQLite. E aí eles fizeram um plugin, tanto para Android quanto para iOS, usando o mesmo código base, né, em Kotlin, comunicando com o Dart. Aí assim, é possível, mas você vai ter que cuidar de Kotlin Native. Você vai ficar... Balança, e fala. Também. Entendi. Mas é porque o termo do PT, ele fazia uma coisa bem parecida assim. Dentro do C, ele chamava uma classe de programador, ele chamava uma classe Java, uma classe parâmetro, sei lá, e aí compilava aquilo dentro do C e fazia a programação. É possível sim. Possível. Se você tem um aplicativo rodando e quer integrar o Flutter nele, o que você acaba fazendo. Tem algumas referências aqui. Nossa, tá bem antigo isso aqui. Coloquei de um de outro slide. Às vezes a gente já tem um código em Kotlin Native e quer utilizar o que você estaria. Bom, então é isso. Obrigado, galera. Valeu.